jogo pela primeira vez. Contatinho, celular, celular, vai! Contatinho pra cima, pra cima, pra cima! Eu disse Thank you.
Embaixo, em cima, embaixo, agora abaixa o celular, abaixa todo mundo. Segura embaixo, segura embaixo, segura embaixo, segura embaixo. Abaixa o celular, abaixa, abaixa, abaixa. Muito obrigado, povo de São Paulo, muito obrigado, garota VIP, TikTok, mais de 30 mil pessoas cantando tudo do Gigante. Muita gratidão a vocês, obrigado pelo carinho, pelo respeito, por tudo.